Olá, boa tarde para todos vocês que me acompanham no YouTube. Hoje, no vídeo aula de hoje, eu vou ensinar a almofada ponto fofoca flores. Vamos lá. Vou fazer o tamanho do tecido. Aqui já tá todo marcado. O tamanho do tecido, o primeiro é a borda, você deixa 5, os quadradinhos de 3, deixa 90, 91 de tecido por 91, já incluindo com borda e tudo essa metragem. Vamos lá. Fazer aqui a florzinha, já dei continuidade aqui. Ó, eu vou fazer aqui logo pra vocês entenderem. Eu trabalho com a mesma linha do tecido. Pronto, aqui é a florzinha, que é do ponto fofoca. Só que vocês vão. Mostrar aqui, não vou fazer ela toda não. Aí você vai fazer 14 florzinhas, tanto na altura como na largura. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aí aqui já é borda. É porque esse aqui o meu eu deixei maior. É porque esse tecido eu tô fazendo outra coisa com ele. Aí eu aproveitei e vou gravar vídeo pra vocês. É o mesmo modelo que eu tô fazendo, só que é uma almofada maior. Ó, aí você deixa 5 de porta, né? Aí, deixa eu virar aqui pra vocês entenderem. Aí depois eu mostro o gráfico. Olha, aí aqui é a florzinha. Aí você vai fazer o quê? Essa aqui. Ela tá assim, né? Nesse lado. Eu vou trabalhar essa aqui, ó. O lado avesso. Aí eu puxo essa aqui assim, ó. Aí puxo, não puxo essa, vou puxar essa aqui, de lado dela. E vou. Ah, e vai, ó. Tá vendo, meninas? Como ela é fácil de fazer. Aí aqui, vou puxar ela aqui, ó. Eu já tenho um ali pronto pra mostrar pra vocês. Aí esse lado aqui, ó, ele trabalha esse pra fazer aquele modelinho. Aí esse aqui já tem toda trabalhada. Aí você vem, pega esse aqui. Primeiro você vai trabalhar fazendo isso aqui, ó. Aí lá você primeiro vai, né, primeiro você vai botar as, fazer as florzinhas e botar a pérola aqui, ó. É nesse meio, deixa eu mostrar uma ponta aqui pra vocês entenderem melhor. Já tem uma ponta, mas essa daqui é sempre pegando pra cá. Trabalhando. Aí eu vou mostrar uma aqui, já tá pronta aqui pra vocês entenderem melhor. Essa daqui que é a almofada ponto fofoca flores. É ela. Que ela é a mesma, ela é o mesmo gráfico da ponto fofoca. Pra vocês entenderem melhor, tá vendo? É o mesmo ponto, só porque vira, a gente trabalha pro lado avesso. Aí vai puxando pra ela ficar assim. Então, olha o tamanho dela que ela fica, ó, pra vocês entenderem que ela fica um tamanho de almofada normal, ó. Normal, ó. 42, ó. Mas você aqui, você deixa o tamanho que você quer, ó. A borda não importa. Você tem que deixar a borda mesmo, de todo jeito. Ó, deixa 40, deixa 41. Aí, vamos lá. Aqui atrás. Mostrei a frente, mas o mais importante é aqui atrás. Era o que eu tava ensinando aqui, ó. Aí você vai pegar isso aqui, ó. Que é ele, né? Aí quando ele vai dando abertura,
ele vai ficando do mesmo jeito, tá vendo? Do mesmo jeito que tá aqui, porque quando você prega um pra cá, outro pra lá, ó, tá vendo? Vai ficando a mesma coisa que eu tô ensinando aqui pra vocês, ó. É, vou mostrar aqui pra vocês entenderem que é, ó. Quando você pega esse daqui com esse, ó, você vai ver que eu vou mostrar do mesmo jeito que eu tô mostrando ali. Eu vou só cortar aqui, mas vocês amarram. É porque aqui eu só tô dando uma demonstração pra vocês entenderem melhor como é que é. Aí, ó. Sempre. Aí pega essa daqui de novo com essa. Vocês aqui entendem, mas vocês não fazem desse jeito mesmo que eu tô fazendo, não, pra fazer bem feito. Aqui eu tô dando uma demonstração pra você entender como é que é, tá vendo? Aí como a outra peltra não tá aqui ainda, mas fica do mesmo jeito, ó. Desse mesmo jeito, tá vendo? Pronto, menina. Aí aqui, pra vocês entenderem melhor, aí você vai pegar esse aqui, ó. Aí já tem uma costuradinha aqui. Deixa eu mostrar. Vai ao lado, tem uma já pronta, não tô sabendo qual lado que ela já tá pronta. Tem um lado aqui que já tá pronto, cadê? É esse, achei. Pra vocês entenderem, ó. Eu costurei aqui pra vocês entenderem. Até só esse pedacinho aqui, ó. Pra quê? Pra segurar aqui, ó. Pra segurar essa peltra aqui, ó. Porque ela fica solta. Ela fica aberta. Aí quando você dá essa prega aqui, ela não fica com boa qualidade. Não fica, tá vendo? Não fica, ela fica solta. Aí pra ela ficar com uma boa, com um bom acabamento, aí o que que eu fiz? Eu costurei até aqui, ó. Aí aqui você vai fazer o quê? Vai enlinhavar. Você não precisa fechar ela. Não quiser, não fecha ela aqui não, costurando não. Se quiser, só enlinhava aqui mesmo, quando passar a costura. E um pontinho aqui, ó. Vou mostrar o que é que você vai só fazer aqui. Você só dá um pontinho. Deixa eu trabalhar com a mesma linha do tecido. Mostrar aqui só como que você vai fazer para você entender melhor, para o trabalho ficar bem feito. Aí você vai pegar essa peltra aqui, ó, com essa, ó, essa aqui com essa, vendo? Aí eu vou fazer o quê? Eu vou costurar o mesmo tantinho que eu costurei aqui. Aí eu só posso deixar até aqui. Eu não quero costurar ela toda, só vou deixar até aqui, porque ela vai ficar escondida nesse tantinho aqui que tá. Quando eu virar. Pronto, aqui tá bom. Não precisa ser toda, não. Aí você chega aqui, nessa a borda aqui. O que é que você faz? Vai enlinhavar. Eu vou só enlinhavar. A minha eu vou fazer desse jeito. Só enlinhavo aqui. Pra quando eu passar na máquina, a prega ficar bem feita. Não dá problema. Só isso. Não costurei toda, tá vendo, menina? Só enlinhavei aqui, é. E só costurei esse pedacinho, porque vai ficar escondido. Vai ficar escondido aqui, ó. Não vai ficar aparecendo aqui, ó. Quando ela ficar se abrindo. Às vezes ela fica aqui aparecendo a costura aqui. Eu não quero que ela fique. Então ela ficar só até aqui, ó. Não fica, fica bem feito, ó. Tá vendo? Não tem como a cliente reclamar de jeito nenhum. Entendeu, menina? Aí aqui ela faz ela todinha. Enlinhava aqui. Do jeito que eu enlinhavei aqui. Pra passar a costura. Quando for passar na máquina, botar as costas dela. Então você só vai dar uma costuradinha até aqui, ó. Do mesmo jeito que eu fiz aqui. Pronto, meninas. É desse jeito que faz ela. Aqui é o gráfico.
Eu vou deixar lá no blog, na página, e tem um grupo do WhatsApp para vocês entrar e falar diretamente comigo. Para tirar todas as dúvidas de vocês, fica bem melhor. Beijo para todos vocês. Até o próximo vídeo.